acho que o Klon não exagerou. E aí, Panther? E agora? Agora você se apresenta. Corresponda ao seu serviço. Quer que isso machuque muito ou muito mais? Você sempre fala assim. Não. Eu vim com tudo só pra agradar o Rei Gatinho. Estranha escolha de últimas palavras, Crossbones. Parece que você só pode proteger uma coisa por vez. Seu canhão está desprotegido! Já chega! Desista! Como desejar. Você não vai passar. Vamos dar um. Eu sei lidar com o soco, Rei Gato. Saber fugir de um, pelo menos. Ele está protegendo o canhão. Não vou cair tão fácil. Não é você que eu quero. Eu tô gostando disso. Vou te dar uma provinha. Shuri, Okoye, o canhão foi destruído. Bom, então tá. Abaixem as armas e mãos pra cima. Estamos aqui para ver o Rei T'Challa. Bom, porque ele também quer ver vocês. Opa, estamos encrencados.
Você conseguiu. Rei T'Challa, Princesa Shuri, não sabíamos que a Yemi nos seguia. Se ao menos... Você sabe o motivo desse interesse repentino da AIM em meu país? Deve ter algo a ver com o fato de termos roubado uma arma muito poderosa deles. E destruído outra. Entendo. Se serve de consolo, vocês não trouxeram avançadas ideias até a nossa porta. Estamos espantando eles há semanas. Então sabe sobre o Vibranium adulterado? Sobre o que faz com coisas e pessoas? Estamos trabalhando em um tratamento para os que foram afetados. E procurando a fonte, mas... Como você sabe disso? Porque o vimos fora de Wakanda. Isso não é bom. Significa que Ulysses Klaue está causando mais dano do que previmos. É o chefe das operações da AIM. De acordo com as nossas informações, ele está altamente infiltrado no mercado clandestino de Vibranium, como o pai dele. Não está preocupado? Só com sua tecnologia sônica. Ela destrói qualquer coisa de Vibranium ou alimentada por ele. Incluindo nossos escudos e scanners. Mas a AIM não ficará escondida para sempre. Isso eu garanto. Acreditamos que essa tecnologia tem relação com a adulteração. Então chegamos bem na hora. Ah, para oferecer ajuda. Para pedir ajuda. Agora, com o envolvimento da AIM, podemos dar informações, se precisarem. Mas Vibranium é a sua especialidade. Mapeie as localizações do Vibranium adulterado fora de Wakanda. Precisamos saber até onde se espalhou e planejar um método de dispersão para tratamentos médicos. Beleza. Dê uma olhada ao redor. Você pode ver o que já estamos fazendo para enfrentar Klaue e a AIM. E para sermos úteis, espero. Aí, Capitão Rogers. Pode me encontrar no laboratório? Fica à sua direita. A caminho.
Perdão, capitão, mas não posso deixar você passar. A general está ocupada. Volte depois. Princesa Shuri. Tony? Olha aí você! Você disse que estaria disposto a compartilhar informações? O que você precisar. Wakanda vai ter acesso a todas as informações da Resistência. Obrigada. Me surpreende que o Vibranium adulterado tenha se espalhado tão além das nossas fronteiras. Precisamos conter o dano que o Klaw causou. Sabem onde ele está? Ah! Fala pra ele da rede Kimoyo. Kimoyo? Essa é a rede Kimoyo. Bom, parte dela. Traduzindo, é a internet. Só que melhor. Muito melhor. A rede Kimoyo dá ao nosso povo acesso a todo o conhecimento acumulado por Wakanda. Usamos essa rede para comunicação, transporte e muito mais. Tudo graças às nossas contas Kimoyo. E ela não deixa a gente usar. Só para cidadãos. Temos usado a rede para rastrear os movimentos do Klaw. Ele está quieto no momento, mas... se ele der um pio, nossos guerreiros o encontrarão. Não duvido disso. Obrigada pelos dados, capitão. Quando tiver um tempo, tem alguém que quer te conhecer. Se o convidado de honra pudesse descer aos meus aposentos, eu agradeceria. Siga a fumaça. Bom, isso é novidade. Lembrar disso.
sobre o Vibranium adulterado que encontraram. Acho que ele pode ter uma fonte mais... incomum do que pensamos. Outra obra do Plow? Provavelmente. Steve, já viu isso? Brilhante. O que é? Eu não sei. A Shuri não quer me dizer. Eu acho que ela gosta de me torturar. Achei que vocês cientistas amassem tentar entender essas coisas. Ah, o Tony tá se divertindo. Mas eu tô aqui na maior crise de síndrome de impostor. Parece ruim, amigão. Digo, tem tanto que podemos aprender com a Kanda. Eu só não sei se vão me permitir fazer isso. Respeito e compreensão ajudam muito. Entrada proibida a partir daqui. Esses guardas ficaram nos encarando por tempo demais. Achou isso estranho? Tô achando que você sabe o motivo. Agora você é a minoria. É assim que as coisas são. Quê? Sério? Sim. Cara, é ruim. Não é de todo ruim. Pra cada um que fica te encarando, tem mais um monte que sorri pra você. Que te aceita por ser diferente. Por ser você mesmo. Isso é bem legal, na verdade. Tenho meus momentos. Você ao menos ouviu o que Isao Avari disse? O homem é meio lunático. Então você só pode levar a sério metade do que ele disse. Ele já viveu mais de 100 anos. O que significa que ele tem muita experiência em enganar os ingênuos. Sim, sim, ouvimos você da primeira vez, Jata. Você se sente esquecido? Não consigo imaginar como, já que deram seu nome a uma cidade. Ah, fale baixo, tenho um convidado. Ah, Steve Rogers, o capitão da América. Que honra finalmente encontrá-lo frente a frente. O Rei Azuri sempre falou bem do seu encontro com o Homem do Gelo americano. O sentimento é mútuo. Você pode me chamar de Isao Avari. Eu sou o conselheiro místico da família real de Wakanda. Posso pedir um favor, capitão? Claro. O jovem rei parece confiar em você. Não faça ele se arrepender disso. Eu não brinco com a nossa posição. Prometo. Em troca, um segredo. Os deuses têm muito mais a ver com a impressionante tecnologia de Wakanda do que você pode imaginar. Pergunte ao Nyx, o... assistente da princesa? Lacaio? Direi a ele que enviei você. Seu conselho é bem-vindo.
E que os orixás também o guiem, capitão. Tô. Não esperava te ver por aqui. A feitiçaria de Midgard sempre foi do meu interesse. E o xamã real é deveras divertido. Ele não se importa que você olhe todas as coisas dele? Quê? Claro que não! Já somos grandes amigos. Não, não somos. Ok, eu... vou te deixar em paz. Essa é uma ótima ideia. Respeita Zawahari. Então por que você deveria? Zawahari. Sua conta de comunicação ainda está funcionando em sua pulseira Kimoyo, certo? Por quê? Enviar mensagens às pessoas dentro da cabeça delas é perturbador. Ah, não. Estão aqui. Shh. Isso que é estação de trabalho. Pesquisa e desenvolvimento em combate. E tudo agora também está disponível a vocês. Agradeça a princesa Shuri por isso. Farei isso. Trabalhando em algo interessante? Pode olhar. Zawahari tem me ajudado a descobrir mais das propriedades místicas do Vibranium. Talvez você possa aproveitar os benefícios caso se mostre um aliado digno de Wakanda. Difícil estar à altura disso. Siga nosso rei e ficará tudo certo. Foi bom te conhecer, Nix. Steve, precisamos de você no salão de guerra lá em cima. Tá tudo certo? A Capitã Okoye quer falar conosco. Alguma coisa sobre sistemas de segurança dando problema. Logo eu chego aí. Olhou para mim outro dia. Você sabe que a dourada já perdeu o significado verdadeiro, certo?
ainda não escolheu uma esposa. Quem pode dizer que não poderia ser eu? A sua mira ruim e seus socos trêmulos. Quais são as notícias das tribos da fronteira? Os chefes cantam canções de luto. Eles vão chorar, mas vão ter consolo. Fique de olho neles. Não podemos deixar. Obrigado, Okoye. Capitão Okoye, qual seria o problema? O rei T'Challa tem um pedido. Nossos batedores relataram que as forças de Kloh estão se mobilizando por toda Wakanda com muita facilidade. Achamos que Kloh encontrou um ponto cego nos sistemas de segurança de Wakanda. Okoye vai investigar e daremos reforço se necessário. Kloh parece mesmo saber o que faz. Muitos tentaram conquistar Wakanda e roubar nosso legado. Como podem ver, todos falharam. E Kloh também vai. Vamos ajudar como pudermos. Ótimo. Vocês têm permissão para usar nossa mesa de estratégia. Hora de colocar seu Vibranium para trabalhar, capitão. Obrigado, Okoye.